Deixa só, dá uma chegadinha aqui. Você tá lembrado de mim, Roberto? Não dá pra ir aí, mas... Roberto, eu vi todos os seus shows, sou louca por você, Roberto. Eu tenho tanta coisa pra te dizer. Não tô aguentando, esse show tá bom demais. Peraí, gente, que grossura, só um minutinho. Peraí, milagre. Nossa, que teatro lindo, hein? Roberto! Diga. Deixa eu ir aí, só um minutinho. Pede pra eles deixarem, pelo amor de Deus, Roberto, eu te adoro. É, Roberto, eu tô aqui desde 4 horas da manhã. Eu nem tomei café, Roberto. Me desculpe, meu amor, eu sinto muito que você não tenha tomado seu café, mas... Não, mas não esquece que esse negócio de café não, que é investimento meu. Eu não tomei café. É, eu não tomei café hoje. Mas amanhã, Roberto, eu vou pedir um café pra nós dois. Eu vou te fazer um carinho e depois eu vou te envolver nos meus braços. Deixa ele lá, que eu quero falar com ele, me lá. Uau! É fera, hein? Roberto, você não imagina a desordem que eu vou fazer no teu quarto. No meu quarto? Ah, não, peraí. Eu acho que é muito cedo ainda. Oi, tá bom. Olha, veja. Não, deixa eu ir lá, só um minutinho, Roberto. Não é muito cedo, não, Roberto. A gente já perdeu muito tempo. Perdeu tempo. Roberto, pensa nos lençóis macios, onde os amantes se dão, nos travesseiros soltos, nas roupas pelo chão. Roberto, vai ser uma loucura, Roberto. Mas é uma loucura mesmo. Eu acho que você não pode levar ao pé da cama, quer dizer... Da cama? Ao pé da letra, né? Ao pé da letra, né? Todas as músicas que eu canto. Peraí, é o seguinte, vamos com calma. Eu te proponho... Ai, meu Deus! Eu sabia que mais cedo ou mais tarde você ia me propor, Roberto. Sim, mas... Me dar teu corpo, e depois do amor, o teu conforto, e além de tudo, depois de tudo, me dá a tua paz. Me dá a tua paz, Roberto, pelo amor de Deus, me larga vocês dois. Ah, não tô acreditando. Roberto, eu também. Eu te proponho, na madrugada, você cansado, te dar meu braço. E no meu abraço fazer você dormir, Roberto. Mas eu não tô com sono. O negócio é o seguinte, você precisa acordar desse sonho, senão esse negócio vai virar um pesadelo daqui a pouco. Olha aqui, minha amiga. Sua amiga não. Sua amiga é Vanderléia, Maria Bethânia. Eu não sou sua amiga e nem quero ser sua amiga. Não, poxa, se você não é minha amiga, o que você é então? Sou sua amada amante, Roberto. O Roberto não vem. Agora... Roberto, eu posso fazer a vida num instante ser melhor pra nós dois, Roberto. Que maravilha. Roberto, a gente tem tanta coisa em comum que você não sabe, tem tanta coisa pra te dizer. Roberto, pensa, você é o rei, Regina quer dizer o quê? Rainha, RC, RC. Já pensou que lindo o monograma? Nos lençóis macios, na blusa, na capa pendurada, tudo RC. RC azul, RC rosa. Sabe que é verdade? Eu acho que RC, até agora... RC. É, acho que a gente pode até falar mais à vontade, né? Falar de RC pra RC. Minha querida Regina Cazé, me dando essa alegria de estar aqui. Nossa, mãe! Que alegria ter você. Você não imagina quanto tempo eu tô tentando chegar aqui. É mesmo, eu acho que desde que eu sou pequenininho eu tô tentando, o pessoal não tava deixando, sabe? É. Eu ralei muito pra chegar até aqui. Mas felizmente a gente tá junto, né? Olha, eu tô felicíssima de estar aqui. Eu também. Eu fiz papel de eu mesma, né? Porque eu sou sua fã demais. Olha, é o Natal mais legal que eu já tive. Melhor que quando eu ganhei uma bicicleta. Achei maravilhoso. Muito legal. Fiz eu mesmo, é muito bom, né? Fiz eu mesmo, é muito bom. Regina. Fiquei muito contente de me convidar. Regina, eu fico contente de você estar aqui. Realmente esperava muito esse momento da gente estar juntos aqui nesse programa. No nosso especial Roberto. De fim de ano, viu? Eu queria te dizer muito obrigada por estar aqui com você, vivendo esse momento lindo. Uau! Quando eu estou aqui, eu vivo esse momento lindo. Ai, meu Deus. Olhando pra você. E canta, hein? E as emoções se repetindo. Em paz com a vida e o que ela me traz. A fé que me faz otimista demais. Se chorei ou se sorri, o importante é que emoções eu vivi. Obrigado. Agora você vai ter que chamar os seguranças pra me tirar daqui, né? Obrigado, Regina. Obrigada.